Bom dia. Ah, então bora, amiga. Vamos, tio, vamos. Quero atrapalhar. Tio Wellington, amores, bom dia. A tia Teca hoje trouxe, além de vir caracterizada, né? Também trouxe uma frasezinha para vocês. Alunos, direcionado para vocês. Não existem sonhos impossíveis para aqueles que realmente acreditam que o poder realizador reside no interior de cada ser humano. Ou seja, se você tem um desejo dentro do seu coração, esse desejo não é impossível, tá certo? Sempre que alguém descobre esse poder, algo antes considerado impossível se torna realidade. Então, tudo que nós trazemos dentro do nosso coração, que às vezes a gente considera impossível, quando a gente começa a praticar isso que nós queremos, ele se torna possível, ele se torna realidade. Então, vá atrás dos seus sonhos, né? Busque o que vocês querem. Ai, tia Teca, com relação à matemática, eu ainda estou com dúvida, então vamos treinar, vamos tirar nossas dúvidas e tornar aquilo que a gente acha impossível, possível. Um bom dia para vocês, que Deus nos abençoe e vamos corrigir a tarefa de casa. Pode passar, tio. Meus amores, ó, a nossa correção da tarefa de casa é a página 161 do livro, tá certo? A tia tem que vai colocar aqui no quadro. Tio, página 161 do livro. Ontem nós vimos, certo, as divisões por 10, 100 e 1000. Nós vimos que quando a divisão é por 10, nós cancelamos um zero. Como tem aqui, ó, 180 por 10, 18. Quando a divisão é por 100, nós tiramos dois zeros. No caso da letra C, letra B, 560. Letra C, temos dois zeros do 100, então nós cancelamos os dois zeros. A resposta, 720. A letra D, 4. A letra E, 95, a letra F, 500. No caso, a segunda questão. A segunda questão, nós tínhamos 60 mil, dividido por 10, 6 mil, dividido por 100, 600, dividido por 1000, 60. Letra B, 175 mil, dividido por 10, 17.500, dividido por 100, 1.750, dividido por 1.175. Até aí tudo bem? Todo mundo está acertando? Tia Teca, eu não estou. Não tem problema. Se você não está acertando, aproveite esse momento da correção para que você veja o que foi que você errou e treine mais um pouquinho. Pode passar, tio. Pronto. A terceira questão
né? A tia Teca colocou aqui só as respostas, tá certo? Da letra A, essa é a terceira questão. Letra A, 19. Letra B, 580. Letra C, 70. Letra D, 85. Letra E, 8. Letra F, 90. Todo mundo acompanhou essa correção? Tá tudo ok, tio? Eles estão colocando que tá tudo ok? Todos corrigiram. Tem alguém que ainda está com alguma dúvida nessa página, nesse assunto? Não? Então vamos para o conteúdo de hoje, certo? A tia Teca quer muita atenção para o conteúdo de hoje, tá certo? Tio, tá tudo ok, né? Pronto. Vamos lá. Hoje nós vamos continuar, tá certo? Estudando as expressões numéricas. Aí você diz assim, tia Teca, mas nós já estudamos expressões numéricas. Só que nós estudamos expressões numéricas com as operações de adição. Tio, pode me deixar grande, depois tu bota a tela pequena. Ó. Estudamos expressões numéricas com as operações de adição, subtração e multiplicação. Lembram que a tia Roberta falou, que ela foi muito legal esse exemplo que ela deu, que quando nós temos a multiplicação, ela se torna a prioridade, não é isso? Ela vem primeiro na fila. Hoje nós vamos ver outra prioridade, que é a divisão. Tia Teca, e como nós vamos conseguir resolver essa expressão numérica com duas prioridades, a multiplicação e agora a divisão? Aí é que vem a diferença. Porque elas são prioridades e você vai resolver a prioridade na ordem que aparecer. Se você primeiro tiver uma divisão, a prioridade vai ser a divisão. Se você primeiro tiver a multiplicação, a prioridade vai ser a multiplicação. Vamos lá, tio Teca vai dar um exemplo aqui. Tio, pode passar, amor. Olha só, aprendendo. As expressões numéricas com as quatro operações devem ser resolvidas nesta ordem. Primeiro, efetuar as multiplicações e divisões na ordem que aparece, que é o que a tia Teca acabou de dizer. O que aparecer primeiro é a prioridade. Depois, você vai efetuar as adições e subtrações na ordem que aparecem. A tia Teca vai colocar aqui no quadro esse exemplo aí que tem no livro de vocês, mas a tia vai explicar aqui detalhadamente. Ó, 8, eu vou já pedir o tio para que deixe a tia Teca grande. Vezes 2, mais 5, menos 1, vezes 2. Igual. Tio, pode me deixar aqui grande, tio. Tio, tio, tio. Tô grande, tio. Pronto. Então vamos lá. Esquece um pouquinho o exemplo do livro e vem resolver aqui com a tia Teca. Tia Teca, você acabou de dizer que nós estamos estudando expressões numéricas, agora com as quatro operações. Tia Nayara, tu vai me dizendo se eles estão entendendo, que a tia Teca está indo bem devagar para todo mundo depois, na hora da tarefa de sala, resolver acertando. Nós estudamos agora as quatro operações, não é isso? Adição, subtração, multiplicação, divisão. Quando vocês viram expressões numéricas com a tia Roberta disse que quando tivesse só essas três operações, a prioridade era a multiplicação. Agora vocês estão estudando com a tia Teca também expressões numéricas que entrem a divisão. Vai entrar a divisão, vai ter divisão nas expressões numéricas, né? Aí, a prioridade agora, meus amores, ficou a multiplicação e a divisão na ordem que aparecer. Vamos resolver. Tia Teca, aqui tem divisão. E aqui tem multiplicação. E aqui também tem. Mas nós temos que resolver a prioridade. Qual é a prioridade? Qual é a prioridade? Divisão. Então, deixa eu ter que ajeitar para não confundir. Então, a prioridade é a divisão. Eu vou fazer quem? 8 dividido por 4. Tia Teca, eu não sei fazer esses desenhozinhos que vocês fazem embaixo, não. Não tem problema, meus amores. Se vocês não sabem, bota só assim, ó. Pronto, ó. Não tem problema, tá certo? A tia Teca quer que vocês saibam fazer. 8 dividido por 4, 2. O que eu não usei
Eu vou repetir tudo de novo. Vezes 2, mais 5, menos 1, vezes 2, igual. Agora, minha prioridade é quem? A multiplicação, porque a divisão eu já resolvi. Então, agora eu vou resolver 2 vezes 2, 4, mais 5, menos 1, vezes 2, igual. Tia Teca, eu quero fazer logo 4 mais 5. Meus amores, no caso 4 mais 5 não vai alterar se você resolver logo, porque aqui 1 vezes 2 é 2, então não vai ter problema. Você pode fazer assim, ó. 4 mais 5, 9, menos 1 vezes 2, 2. 9 menos 2, 7. Ok? Estão entendendo? Tá claro agora com a divisão? Então, nós vamos continuar dando prioridade para a multiplicação, mas agora tem a divisão. Então, é o que aparecer primeiro. A tia Teca não está corrigindo nada. A tia Teca está explicando a matéria que está na página 163, tá? Estou explicando. Já vem a tarefa de sala. Tia Teca, dá outro exemplo que eu não entendi muito legal, não. Vou dar outro exemplo que também está no livro, mas usando os parênteses. Eita, Tia Teca, acho que vai complicar. Vai não, meus amores. Ó, a diferença com os parênteses é isso aqui, ó. Tia Teca, colocar aqui para vocês. Prestem atenção que depois vocês vão resolver a de vocês, tá certo? No caso da expressão numérica, meus amores, o ideal é que façam bem organizado. Porque se você não organizar, aí você se perde e acaba dando errado. Então, faça linha por linha uma continha, tá certo? Para dar tudo certo. Ó, a tia Teca está explicando a página 163. Ainda não é a tarefa, tá certo? Vamos lá. Primeira coisa, tia Teca, eu quero fazer logo 2 vezes 12. Não, você tem que repetir e ir lá para os parênteses. Quando chegar nos parênteses, meus amores, a tia Teca tem que resolver a multiplicação ou a divisão, o que aparecer primeiro. Tá dando certo, tia Nayara? Tá? Pronto. Então, eu vou repetir o 12. Não posso usar esse 12 agora, porque ele é subtração. Aí agora, 4 vezes 2, 8, vezes 3, dividido por 3, igual. Vou continuar. No caso aqui, ó, a tia Teca botou um símbolo errado, é dividido, né, meus amores? Ó, 4 dividido por 2, desculpa. A tia Teca botou multiplicação. Então, vai ficar 12 menos, vou resolver logo isso aqui, ó. 2 vezes 3, fecho parênteses, dividido por 3, igual. Tia Teca, por que você fechou o parênteses? Porque eu ainda não terminei de resolver os parênteses. Eu só posso tirar os parênteses, eliminar os parênteses, quando a Tia Teca terminar de resolver tudo que está dentro dele. 2 vezes. Ai, Tia Teca, eu quero fazer logo 12 menos 2. Posso? Não, porque nós temos outra multiplicação. 6 dividido por 3 igual. Vocês estão percebendo, meus amores, que a tia Teca fica repetindo tudo até resolver cada continha. Aí agora, ó, 2 vezes 12 menos 6, 6 dividido por 3. Agora sim a tia Teca eliminou o parênteses, porque eu terminei de resolver todas as continhas que estavam dentro dele. Aí agora eu posso resolver a prioridade. Quem é a minha prioridade? Tia Teca, 12 vezes 6. 12 dividido por 3. 12 dividido por 3, 4. Vocês estão observando como em cada linha a Tia Teca resolveu uma conta. Aqui, primeira divisão. Aqui, a Tia Teca fez a multiplicação. Aqui, Tia Teca, mas você disse que a prioridade é multiplicação e divisão. Certo, mas se não tiver os parênteses. Tendo os parênteses, meu amor, nós temos como prioridade os parênteses, que foi o que a Tia Teca fez aqui, ó. Resolvemos, quando chegou bem aqui, 12 menos 6, 6. Eliminei os parênteses. Tudo bem?
Ok? Agora, tio, passa aí, por favor. A tia Teca quer que vocês façam agora a página 163. Tio, pode deixar grande, tá? Vocês vão fazer. A tia Teca vai dar, no caso, 3 minutinhos para a letra A. Tá certo? Tia Teca, eu sou muito rápido, porque eu já treinei muito isso e eu tô sabendo fazer direitinho. Então você pode fazer na letra B, a letra C, tá? Não tem problema. Tia Teca vai já começar a correção. Enquanto isso, eu vou copiando aqui as letras, tá bom? Nós estamos na página 163. Tia Teca, não sei nem por onde começar. Sabe sim, vamos tentar. Pela prioridade, que é a multiplicação ou a divisão. Página 163. Vou copiando aqui, tá? 250 dividido por 10 vezes 5 mais 20 menos 10 vezes 2 igual. Meus amores, quem for já respondendo a letra A, vai colocando aí a resposta para a tia Nayara, porque aí a tia Teca já começa a correção. Vamos ver quanto deu a letra A. Quem vai conseguir primeiro? Letra A, todo mundo respondendo. Passando o tempo, se concentrem. Tentem fazer do jeito que a tia Teca acabou de explicar. Já estão respondendo 125! Show! Muito bem, meus amores. O Vitor, acho que é o Lucas, né? Que ele parece que tá com o e-mail do pai dele, se eu não me engano. Acho que ontem ele me corrigiu, que ele disse: "Tia Vitor, mas é o e-mail do meu pai, é o Lucas". Eu acho que é. Floriane Cecília. A Manu, acho que é. Vale, meu Deus do céu! Larissa, Ricardo, Vitor. Vitor, é o Lucas! Pois vamos lá, Enzo. A tia Teca vai fazer a letra A contigo. Vamos lá. Enzo, olha só. Olhando para a tia Teca. Ó, olha só. Ah, é. Oi, Floriano, do quarto A. Arthur, Floriano é o Arthur. Oi, Arthur, tudo bem? Enzo, vem com a tia Teca. Olha só, Enzo, nesse caso aqui, a tia Teca vai ficar falando teu nome, mas fica à vontade, tá certo? Nós vimos, quando a tia Roberta explicou a parte de multiplicação de expressão numérica, vocês só tinham visto com multiplicação. Agora, com a tia Teca, vocês estão vendo com divisão. Então, a prioridade agora são as duas operações, a multiplicação e a divisão. Tia Teca, aqui está aparecendo primeiro a divisão, então é a prioridade. Vou resolver primeiro essa. Outra coisa, não precisa fazer conta nesse caso. Nós aprendemos, meus amores, divisão por 10, 100 mil. Tira esse zero com esse zero. No caso, vai ser o quê? Tio, tá tudo bem aí, tio? 25, tá, tio? 25 vezes 5 mais 20 menos 10 vezes 2. Olha só, Enzo, ó, a tia Teca repetiu tudo. Só resolvi a primeira conta. Aí agora eu vou para a segunda. 25 vezes 5, ó, a tia Teca vai fazer a continha bem aqui do lado, ó. 5 vezes 5, 25. 5 vezes 2, 10. Mais 2, 12. 125. Vou repetir tudo de novo. Mais 20 menos 10 vezes 2. Tia Teca, você podia ter feito logo 10 vezes 2, sim ou não? Sim. Quem? A Thalita? Ah! Obrigado! Ó, tia Teca, você podia fazer logo aqui, ó, 10 vezes 2, ó, porque é multiplicação, né, Enzo? Então, multiplicação é prioridade. Aí, agora eu venho para a conta que aparece primeiro. 125 mais 20, nós vamos ter 145 menos 20, 125, ok? Enzo, tenta fazer a letra B, amor, e vai dizendo aí para a tia Teca se tu conseguiu, tá bom? Letra A, corrigida com sucesso. Vão fazendo, vão fazendo. Não, pode não, tio.
Meus amores, eu posso apagar a correção da A? Vão dizendo aí para a tia Teca se eu posso apagar. Tio, se eu botar B aqui, eu apareço também, né? Ah, então vou botar B bem aqui, tá? Para quem não corrigiu A. 80 menos 10. Enzo, me responde, Enzo. Xanayara, olha se o Enzo melhorou aí no, na resolução. Achei esse nome lindo, Enzo. Pronto? Vamos para B? Meus amores, na B tem uma diferença, porque tem parênteses. Então, eu tenho que resolver primeiro os parênteses. Então, eu vou repetir o que eu não vou usar agora. 80 menos 10 vezes. Não pode esquecer de nada, senão vai alterar o resultado. 16 mais. Tcharam! Dentro do parênteses apareceu uma multiplicação. Então, é o que eu tenho que resolver primeiro. 4 vezes 10, 40 menos 50 igual. Tia Teca, eu quero fazer logo 8 menos 10. Pode? Não, porque nós não terminamos de resolver os parênteses. Vou repetir de novo. 10 vezes. No caso dos parênteses, nós resolvemos o que aparece primeiro, porque são os parênteses. Então, eu vou fazer 16 mais 40, 56 menos 50, igual. Vou de novo. 80 menos 10 vezes. Agora eu resolvo o que está aqui. 56 menos 50, 6. Quando a tia Teca terminou de resolver os parênteses, meus amores, ficou 80 menos 10 vezes 6. Mas eu tenho prioridade. A prioridade aqui, meus amores, é a multiplicação. Então, o que é que eu vou fazer? 80 menos 10 vezes 6, 60. 80 menos 60, 20. Letra B, 20. Posso apagar a letra A? Tia Teca ainda está na página 163, corrigindo, tá certo? Tia Nayara, o Enzo disse alguma coisa? Enzo, me responde, Enzo, por favor, meu amor. Se você entendeu agora... Tudo bem, tia Nayara. Eles estão entendendo, estão fazendo. Eu não acredito, gente, vocês estão fazendo bobeira. Esse assunto é tão importante, gente. Vocês veem de novo expressões numéricas no quinto, no sexto. Vocês entendendo agora. Raquelzinha, olha pra cá pra tia Teca, pra tu fazer junto comigo a letra C. A página 161, corrigi, comecei pela correção. Qualquer coisa, a Ingrid é tia. Qualquer coisa, amor, tu assiste depois a aula, Ingrid. A tia começou com uma frasezinha e a correção da tarefa de casa, amor. Vamos lá, para quem ainda não está entendendo, acompanhar a tia Teca nessa. Novamente, tem parêntese, não tem? Só que eu não vou resolver nada agora. 180 dividido por 3... mais 2 menos. Meus amores, chegou no parêntese. No parêntese, eu tenho uma subtração e tenho uma multiplicação. O que é a prioridade? A multiplicação. Então, eu vou responder agora. Ó, 81 menos 40 vezes 2, 80. Tia Teca, já posso resolver isso aqui que está fora? Não, vou repetir de novo. 180 dividido por 3, mais 2, menos. Tia Teca vai parar um instante. Tia Nayara, você acredita que quando eu chego em casa, a Tia Teca vai assistir essa aula? Porque lembra que no começo, a Tia Teca colocou que às vezes o que a gente considera impossível, nós vamos aprimorando e vai se tornando possível. E eu assisto por quê? Porque eu quero saber o que é que eu posso melhorar. E a Tia Teca, ontem, que eu assisti, tinha uns prints, fiz uns prints, umas coisas tão bobeiras que colocam no chat, que deixa a gente triste. Deixa a gente triste por quê?
Porque nós todos estamos assim, a tia Teca principalmente, não vou falar nem de uma forma geral, não. Nós estamos assim, a tia Teca está se superando, está aqui, não ter vocês aqui perto, interagindo, mandando voltar, mandando corrigir. Eu brinco muito com os meninos da minha turma, né, das minhas turmas, sinto falta até de pedir para arrumar o mochilódromo. Então, tudo isso faz falta. Aí nós estamos estudando dessa forma diferente e vocês não estão aproveitando. Né? Ontem a tia Teca viu uns comentários assim que deixou a gente triste. Nós somos adultos, vocês são crianças, mas nós também sentimos tristeza quando algumas coisas são colocadas que não acrescenta nada ao outro, entendeu? Então, parem de ficar brincando, perdendo tempo no chat com coisas que não são relevantes com relação à aula, porque quem está perdendo são vocês, né? De alguma forma, esse assunto nós vamos precisar, como a tia Teca falou, para o quinto, para o sexto. Então, prestem atenção, meus amores. Tá certo? Vamos lá. 81 menos 80, 1. Ai, tia Teca, agora eu posso começar com a prioridade à divisão. Por quê? Porque a minha prioridade, como tinha parênteses, eram os parênteses. Como eu já resolvi os parênteses, agora eu vou para a divisão. 180 dividido por 3, nós temos o quê? 60. Vou repetir. 60 mais 2 menos 1. 62 menos 1, 61. Letra C, 61. Eu não lembro o nome, tia Nayara, daqui estava com dúvida. O Enzo? Já entendeu, Enzo? Ótimo. 57. Quem, tia Nayara? Enzo, não tem problema. Ó, a tia Teca ainda tem a letra D para fazer. O meu filho preste atenção na hora que a tia estiver fazendo a letra D. E mesmo a tia Teca explicando, se não for o suficiente, aí o meu filho volta de novo. Tu vai assistir a tia Teca de novo. Tá certo? Mas a tia Teca ainda vai fazer a letra D. Vou apagar aqui para fazer a letra D contigo. Bora. Exatamente, é, né? Porque a aula, como fica gravada, né? Então vocês podem assistir. Ah, eu vou voltar, né? Vou ver isso aqui de novo. O que foi que ela fez? E eu também, viu? Também vou assistir de novo quando eu chegar em casa. E eu quero ver o que foi que deixou aí a tia Nayara triste aí nos comentários. Vou só ver, viu, tia Nayara? Enzo, ó, olha pra tia Teca, Enzo. A prioridade é a multiplicação e a divisão. Mas se tiver parênteses, a prioridade são os parênteses. E no caso dos parênteses, a prioridade é a multiplicação e divisão estando dentro do parênteses. Tem, tia Teca? Tem sim. Ó, então eu vou repetir o parênteses. 600 menos 4 vezes 8, eu sei que é 32. Então, vou acrescentar o zero. 320 dividido por 8 menos 4 igual. Tia Nayara, eles estão participando? Participando com coisa boa? Lara e Letícia, olha pra cá, que a tia Teca tá fazendo a letra D com vocês. Lara, Letícia e Enzo, olhem para cá. Vocês precisam se concentrar no que a tia está explicando. Vou lá continuar. Posso? Vamos lá. No caso, amores. Então a tia Teca vai ter que voltar. Ou vocês podem voltar à tarde. Deixa eu concluir a letra D. A tia Teca, qualquer coisa, volta à letra B. Foi bem o momento que eles estavam brincando, será, tia Nayara? Ô, oh, Jesus, ajuda. Vamos lá. 600 menos 320, nós temos, ó, 280. 280 dividido por 8, menos 4 igual. Terminei de resolver os parênteses. Aí eu vou ter 280, né? Nós vamos ter 280 dividido por 8, o resultado, 35 menos 4. 35 menos 4, 31. Tá certo?
Corrijam a letra D, que a tia Teca vai voltar aqui para a letra B. Posso apagar C? Que aí eu volto para B. Vou apagar. Pronto, é o Enzo. Turminha que não entendeu a B. Olha para cá, a tia Teca vai copiar de novo. Ó. Vamos lá, letra B. 80 menos 10 vezes 16 mais 4 vezes 10 menos 50. Eita, tia Teca, essa B realmente tinha muita coisa dentro do parênteses. Eu vou repetir o que está aqui. Vezes. Dentro do parênteses, eu tenho uma multiplicação. 16 mais 40 menos 50. Olha aí, meus amores, ó. 80 menos 10 vezes. 16 mais 40, 56 menos 50. Vou repetir de novo. 80 menos 10 vezes 6. Aí a tia Teca agora faz, ó, 80, 10 vezes 6, 60. 6, vai dar quanto aqui no caso? A letra B, 80 menos 60, 20. Tio, pode passar a tela. Ó, a tia Teca tem toda a resolução aqui também, ó. Expliquei, fiz com vocês, tá certo? Repeti a letra B. Está aí na tela a resolução do que eu já fiz no quadro. Tio, pode deixar essa tela grande para se eles quiserem corrigir. Eu posso um pouquinho, tia Nayara? Larinha. Tá o quê, tia? Ótimo, Letícia! E outra coisa, amores, é treino. Matemática, tarefinha de casa, a tia Teca vai já mostrar. Tem mais duas expressões numéricas. Então vocês vão treinar e amanhã a tia Teca vai corrigir. Mas não deixem de treinar, não, de fazer, de tentar. Tá certo? Talita, deu certo? Ótimo! Ixi, isso é que é bacana. E o Enzo? Cadê o Enzo? O Enzo, dá um ok pra tia Teca, Enzo. Be ok, que bom. Que bom, meus amores. A finalidade da nossa profissão é essa. Que bom, Letícia. Que bom, Cecília. Isso é que é importante, meus amores. A tia tem que ensinar para quem já sabe, não tem graça, não. A tia tem que ensinar é para quem não sabe, que aí eu digo, eu vejo se realmente estou na profissão correta. Tá? Tio, passar outra tela. Beijo, Larinha. Pode. Pronto, aí estava faltando a letra D. Tá certo aqui a letra D, que também ainda tá no quadro, né, tio? Ó, a tia Teca fez junto com vocês. Pronto. Ok, todo mundo corrigiu? Dá um ok, que a tia Teca vai colocar agora a agenda. E quem ainda estiver com alguma dúvida, tentem pelo menos fazer a tarefa de casa. Tá certo? Se tiver parênteses, começa pelos parênteses. Se tiver dentro dos parênteses, multiplicação ou divisão, a prioridade é o que aparecer primeiro. Não deixem. Que foi, tia Nayara? A tia Nayara faz um olhar e a tia Teca fica doida para saber o que é que vocês estão comentando. Por isso, quando eu chego em casa, eu assisto, tia Nayara, que eu gosto de ver o que eles comentam. Pronto, tio, bota a agenda, por favor. Pronto. Nós fizemos a correção da página 161. A tia Teca explicou e fez com vocês a página 163. E para casa, meus amores, é a página 164, que tem duas expressões numéricas. Mas é aquilo que a tia Teca falou. Não adianta você pensar assim, ó, eu não vou conseguir. Não adianta. A frasezinha do começo. Nós temos que tentar. Então, tentem.
Tá certo? Porque aí vocês vão observando. Quando a tia Teca corrigir amanhã, você vai dizer: fala, tia, porque eu esqueci de resolver o parênteses. Fala, tia, porque eu esqueci que a multiplicação e divisão é prioridade. Você vai percebendo o seu erro, vai ficando mais atento e não vai errando. Tá bom? Um beijo. Que Deus abençoe. Cecília, um beijo. Deus te abençoe e abençoe a sua família. Amo vocês. E que bom que todo mundo entendeu. E até amanhã. Fiquem com Deus.